Ano passado veio aqui, minha nora, mas não tava funcionando, olha. Hoje está, gente. Olha, não é só maravilha, gente. Olha aí, ó. Vocês vão gostar, viu? Eu adoro esse lugar, acho muito bom. Lindo, lindo, lindo. Você vai cantar ainda? Jogar bolinha? Feliz Natal e um próspero ano novo, cheio de paz e muita felicidade. Muita saudade deles, viu? Muito mesmo. Mas eu sei que é por bem deles, então estamos nós aí, né? Eu vou passar por dentro aqui, gente. Tá, pode ir. Thank you.
meu bem. É pra vocês matar a saudade aqui do Brasil, tá? Eu sei que vocês vão relembrar o dia que vocês veio aqui, né? Gente, como eu falei, um Feliz Natal, né, para os meus filhos de Portugal, Wesley, Wallace, Larissa, a Keila, o Bruno, o Kaique, Gabriel, que está morando em Portugal, gente. Tudo de bom para vocês, um abração para o povo de Portugal. E também, né, fala para minha filha Valesca, minha moça linda. Pedir a vocês que se inscrevam no canal, deixe seu like. Compartilhe com amigos e amigas. Um abraço também pro meu esposo, né? Quem conhece ele sabe quem que é.